Na Rússia, o vice-presidente Michel Temer se encontrou com o vice-primeiro-ministro russo Dmitry Medvedev. Entre os assuntos discutidos, o interesse do Brasil em atrair empresas russas para investir na modernização de ferrovias, rodovias, portos e aeroportos, na segunda etapa do programa de investimentos em logística. Foram identificados, como perceberam, meios de expandir o comércio e investimentos. Embora hoje esteja na margem, na faixa de 6 bilhões de dólares, mas há um compromisso firmado no sentido de alcançarmos a cifra de 10 bilhões de dólares. E certa e seguramente, reuniões como esta incentivam o alcance desta meta estabelecida entre a presidente Dilma e o presidente Putin. Na Rússia, foi assinado ainda um acordo de instalação de uma nova estação de navegação por satélite da Agência Espacial Russa, em parceria com a Universidade Federal de Santa Maria.